malícia da vida. Atolo me perco, a vantagem de me posicionar, perseguido por espíritos de estranha constituição. Torna-se aparente que o segredo não está nas latitudes espaciais. Imediatamente se conclui que o segredo não está em definir onde não está o segredo, em um vago fogo de percepção que se assemelha a mim. Apercebem-se estruturas que encaminham qualquer noção aparentemente exterior para infindáveis abstrações. O segredo é imanente a um vestígio dela em tudo. Uau.